la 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 la. Por motivo bobo brigamos, por motivo tolo choramos, depois arrependemos de tudo, padecem nossos corações, porque às vezes xingamos tantos palavrões, criando entre nós dois um clima absurdo. A vida só é bom viver quando a gente tem amor. A gente só encontra prazer quando a gente faz amor. Brigar não é solução, se existe uma paixão, melhor é ficar de bem com o coração. Brigar não é solução, se existe uma paixão, melhor é ficar de bem, sempre muito bem com o coração. La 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 la. Motivo bobo brigamos, por motivo tolo choramos, depois arrependemos de tudo, padecem nossos corações, porque às vezes xingamos tantos palavrões, criando entre nós dois um clima absurdo. A vida só é bom viver quando a gente tem amor. A gente só encontra prazer quando a gente faz amor. Brigar não é solução, se existe uma paixão, melhor é ficar de bem com o coração. Brigar não é solução, se existe uma paixão, melhor é ficar de bem, sempre muito bem com o coração. La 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 la. A gente apaixonar por quem já é de outro. Como é que pode a vida da gente ser tão caprichosa? Será castigo do pecado antigo de Adão e Eva, porque comeu a fruta proibida e achou tão gostosa. Porque será que a gente gosta mais das coisas proibidas? Porque o amor, quando não pode ser, o coração adora. Do lado esquerdo, cheio de paixão, dói igual ferida. A gente chora, chora, chora muito e a dor não melhora. É isto aí que acontece comigo. Eu tenho reina do pecado antigo. Querer demais a mulher de um amigo, a coisa é perigosa. Será, meu Deus, que este é meu caminho? Gostar de alguém que já tem o seu ninho? Porque
porque a fruta do quintal vizinho é muito mais gostosa. Ô, moçada, como é bom apanhar laranja no quintal do vizinho. Por que será que a gente gosta mais das coisas proibidas? Porque o amor, quando não pode ser, o coração adora. Do lado esquerdo, cheio de paixão, dói igual ferida. A gente chora, chora, chora muito e a dor não melhora. É isso aí que acontece comigo. Eu tenho renda do pecado antigo. Querer demais da mulher de um amigo, a coisa é perigosa. Será, meu Deus, que este é meu caminho? Gostar de alguém que já tem o seu ninho, porque a fruta do quintal vizinho é muito mais gostosa.